O Melro eu conheci-o. Era negro, vibrante, luzidio, madrugador, jovial. Logo de manhã cedo começava a soltar dentre o arvoredo verdadeiras risadas de cristal. E assim que o padre cura abria a porta que dá para o passal, repicando umas finas ironias, o Melro, dentre a horta, dizia-lhe bons dias. E o velho padre cura não gostava daquelas cortesias. O cura era um velhote conservado, malicioso, alegre, presenteiro. Não tinha pombas brancas no telhado nem rosas no canteiro. Andava às lebres pelo monte a pé, livre de reumatismos, graças a Deus e graças a Noé. O Melro desprezava os exorcismos que o padre lhe dizia. Cantava, assobiava alegremente, até que ultimamente o velho disse um dia: nada, já não tem jeito. Este ladrão dá cabo dos trigais. Qual seria a razão por que Deus fez os melros e os pardais? E o Melro, entretanto, honesto como um santo, mal vinha no Oriente a madrugada clara, já ele andava jovial e inquieto, comendo alegremente, honradamente, todos os parasitas da seara, desde a formiga ao mais pequeno inseto. E apesar disto, o rude proletário, o bom trabalhador, nunca exigiu aumento de salário. Que grande tolo o padre confessor! Foi para a eira o trigo, e armando uns espantalhos, disse o abade consigo: acabaram-se as penas e os trabalhos. Mas logo de manhã, maldito espanto, o abade ainda na cama, ouvindo do Melro o costumado canto, ficou ardendo em chama. Pega na caçadeira, levanta-se de um salto e vê o Melro a assobiar na eira, em cima do seu velho chapéu alto. Chegou a coisa a termo que o bom do padre cura andava enfermo. Não falava nem ria, minado por tão íntimo desgosto, e o vermelho oleoso do seu rosto tornava-se amarelo dia a dia. E foi tal a paixão, a desventura, muito embora o leitor não me acredite, que o bom do padre cura perdera o apetite. Andando no quintal um certo dia, lendo em voz alta o Velho Testamento, enxergou por acaso, que alegria, que ditoso momento, um ninho com 6 melros, escondido entre uma carvalheira. E ao vê-los, exclamou enfurecido: a mãe comeu o fruto proibido. Esse fruto era a minha sementeira, era o pão e era o milho. Transmitiu-se o pecado, e se a mãe não pagou, que pague o filho. É doutrina da igreja, estou vingado. E engaiolando os pobres passaritos, soltava exclamações: é uma praga, malditos, dão-me cabo de tudo esses ladrões. Rais os partam, andai lá que enfim. E deixando a gaiola pendurada, continuou a ler o seu latim, fungando uma pitada. Vinha tombando a noite silenciosa, e caía por sobre a natureza uma serena paz religiosa, uma bela tristeza harmónica, viril e indefinida. A luz crepuscular infiltra-nos na alma dolorida um misticismo heróico e salutar. As árvores, de luz ainda douradas, sobre os montes longínquos solitários, tinham tomado as formas rendilhadas das plantas dos herbários. Recolhiam-se a casa os lavradores, dormiam virginais as coisas mansas, os rebanhos e as flores, as aves e as crianças. Ia subindo a escada o velho abade, a sua atlética, negra figura destacava na frouxa claridade como uma nódoa escura, e introduzindo a chave no portal, murmurou entre dentes:
tal e qual, guisados com arroz são excelentes. Nasceu a lua. As folhas dos arbustos tinham o brilho meigo, aveludado, do sorriso dos mártires dos justos. Um eflúvio dormente e perfumado embebedava as seivas luxuriantes. Todas as forças vivas da matéria murmuravam diálogos gigantes pela amplidão etérea. São precisos silêncios virginais, disposições simpáticas nervosas para ouvir estas falas silenciosas dos mundos vegetais. As orvalhadas, frescas espessuras pressentiam-se quase a germinar, desmaiavam-se as cândidas verduras nos magnetismos brancos do luar. E nisto o melro foi direito ao ninho. Para o agasalhar andou buscando umas penugens doces como o arminho, um feltrozito acetinado e brando. Chegou lá e viu tudo. Partiu como uma frecha e, louco e mudo, correu por todo o matagal em vão. Mas eis que solta de repente um grito, indo encontrar os filhos na prisão. Quem vos meteu aqui? O mais velho, todo tremente, murmurou então. Foi aquele homem negro. Quando veio, chamei. Andavas tu na horta. Ai, que susto, ele é tão feio. Tive-lhe tanto medo. Abre esta porta e esconde-nos debaixo da tua asa. Olha, já vão florindo as açucenas. Vamos a construir a nossa casa num bonito lugar. Ai, quem me dera minha mãe ter penas para voar. E o melro alucinado clamou. Senhor, é porventura crime ou é pecado que eu tenha muito amor a estes inocentes? Ó natureza, ó Deus, como consentes que me roubem assim os meus filhinhos, os filhos que eu criei? Quanta dor, quanto amor, quantos carinhos, quanta noite perdida, nem eu sei. E tudo em vão. Filhos da minha vida, filhos do coração. Não bastaria a natureza inteira, não bastaria o céu para voardes, e prendem-vos assim desta maneira, covardes. A luz, o movimento insano, eis o aguilhão, a fé que nos abrasa. Encarcerar a asa é encarcerar o pensamento humano. A culpa tive eu. Quase à noitinha parti, deixei os sós. A culpa tive eu, a culpa é minha, de mais ninguém. Que atroz, e eu devia sabê-lo. Eu tinha a obrigação de adivinhar. Remorso eterno pesadelo. Falta-me a luz e o ar. Oh, quem me dera ser abutre ou fera para partir o cárcere maldito. E como a noite é límpida e formosa, nem um ai, nem um grito. Que noite triste, oh noite silenciosa. E a natureza, fresca, onipotente, sorria castamente com o sorriso alegre dos heróis. Nas sebes orvalhadas, entre folhas luzentes como espadas, cantavam roxinóis. Os vegetais felizes mergulhavam as sôfregas raízes a procurar na terra as seivas boas, com a avidez e as raivas tenebrosas das pequeninas esferas vigorosas, sugando à noite os peitos das leoas. A lua triste, a lua merencória, desdemo na memória, rolava pelo azul da imensidade, imersa numa luz serena e fria, branca como a harmonia, pura como a verdade. E entre a luz do luar e as flores,
Na atonia cruel das grandes dores, o melro solitário jazia inerte, exânime, sereno, bem como outrora a mãe do Nazareno na noite do Calvário. Segundo o seu costume habitual, logo de madrugada o padre cura foi para o quintal, levando a Bíblia e sobraçando a enxada. Antes de dizer missa, o velho abade inevitavelmente tratava da hortaliça e rezava a Deus Padre Onipotente, vários trechos latinos, salvando desta forma juntamente as ervilhas, as almas e os pepinos. E já de longe ia bradando: olé! Dormiram bem? Estimo! Eu lhes darei o mimo, canalha vil, grandíssima ralé. Então vocês, seus almas do diabo, julgam que isto era só dar a cabo da horta e do pomar, e o bico alegre e estômago contente, e o camelo do cura que se aguente, que engrola o seu latim e vá bugiar? Grandes larápios, era o que faltava vocês irem ao milho e a mim mandar-me à fava. Pois muito bem, agora que vos pilho, eu vos ensinarei, meus safardanas. Vocês são marolhões, são ratazanas, têm bico, é certo, mas não têm tonsura. E nas manhas, um melro nunca chega às manhas naturais de um padre cura. O melhor vinho que encontrar na adega é para hoje. Olé, que bambu chata! E então, que petisqueira, melros com chouriço. E então a Fortunata que tem um dedo e um jeito para isso. Hei de comer-vos todos um a um, lambendo os beiços com tal gana, enfim, que comendo-os todos mesmo assim eu fico ainda quase que em jejum. E depois de vos ter dentro da pança, depois de vos jantar, vocês verão como o velhote dança, como ele é melro e sabe assobiar. Mas nisto, o padre cura, titubeante, quase desfalecendo, atônito de horror, parou diante deste drama estupendo. O melro, ao ver aproximar o abade, despertou da atonia, lançando-se furioso contra a grade do cárcere. Torcia para os partir os ferros da prisão, crispando as unhas convulsivamente com a fúria de um leão. Batalha inútil, desespero ardente, quebrou as garras, depenou as asas, e alucinado e zangue, os olhos como brasas, herói febril a gotejar em sangue, partiu num vôo arrebatado e louco, trazendo dentro em pouco, preso do bico, um ramo de veneno. E belo, e grande, e trágico, e sereno, disse: meus filhos, a existência é boa só quando é livre. A liberdade é a lei. Prende-se a asa, mas a alma voa. Ó filhos, voemos pelo azul, comei. E mais sublime do que Cristo quando morreu na cruz, maior do que Catão, matou os 4 filhos, trespassando 4 vezes o próprio coração. Soltou, fitando o abade, uma pungente gargalhada de lágrima, de dor, e partiu pelo espaço heroicamente, indo cair já morto de repente num carcavão com silveiras em flor. E o velho abade, lívido de espanto, exclamou afinal: tudo o que existe é imaculado e é santo. Há em toda a miséria o mesmo pranto, e em todo o coração há um grito igual. Deus semeou de almas o universo todo. Tudo o que vive ri e canta e chora. Tudo foi feito com o mesmo lodo, purificado com a mesma aurora.
Ó mistério sagrado da existência, só hoje te adivinho, ao ver que a alma tem a mesma essência, pela dor, pelo amor, pela inocência, quer guarde um berço, quer proteja um ninho. Só hoje sei que em toda a criatura, desde a mais bela até a mais impura, ou numa pomba, ou numa fera brava, Deus habita, Deus sonha, Deus murmura. Ah, Deus é bem maior do que eu julgava. E quedou silencioso. O velho mundo, das suas crenças antigas, num momento, viu sumir exausto, moribundo, nos abismos sem fundo do temeroso mar do pensamento. E chorou, e chorou. A igreja, a crença rude montanha pavorosa, escura, que enchia o globo com a sombra imensa dos seus 70 séculos de altura, o Himalaia de dogmas triunfantes, mais eternos que o bronze e que o granito, onde aos profetas Deus falava dantes, entre raios e nuvens trovejantes, lá dos confins sidéreos do infinito, esse colosso enorme, em 2 instantes viu tremer, fender-se e desabar numa ruína espantosa, só de tocar-lhe a asa vaporosa de uma avezinha trêmula a expirar. E arremessando a Bíblia, o velho abade murmurou: há mais fé e há mais verdade, há mais Deus com certeza nos cardos secos de um rochedo nu que nessa Bíblia antiga. Ó natureza, a única Bíblia verdadeira és tu. O Mauro, um poema de Guerra Junqueiro, dito por Joaquim Sustelo.